Jack Motors J3, modelo hatch 1.4 completo, ano 2012. Vou mostrar mais detalhes do carro aqui para vocês. Rodas de liga leve, pneus novos, freios ABS. Vou mostrar mais detalhes da parte interna. Note como o veículo é muito bem acabado. Veículo muito novo, completo, vidro elétrico nas quatro portas, câmbio manual de 5 velocidades, ar-condicionado, CD player original com MP3, airbag duplo, retrovisores e travas elétricas. Vou mostrar a parte interna aqui para vocês. Dá uma olhada. Acomoda muito bem uma família de 5 pessoas. Veículo muito novo realmente, excelente custo-benefício. Está à venda aqui na Classificarros. Jack Motors J3 Hatch 1.4 completo. Vou mostrar o porta-malas aqui para vocês. Veículo com um amplo espaço de porta-mala. Você que procura um hatch para trabalho, um hatch para que você use no dia a dia com baixo consumo de combustível, esse é o carro para você. Jack J3 Hatch 1.4 completo. Entre em contato conosco pelo telefone 19-3243-6665 e acesse nosso site vocêdecarro.com e tire suas dúvidas com um de nossos consultores. Esta é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.